você, Thiago. Não. Pegou sim. Vamos. Pessoal, dentro da área. Emerson, vem se
Sim, o primeiro cara é teu que marca o próprio. Mas eu tô marcando dois. Então, ele tem que me perguntar. Quanto tempo tá aí? 16, 17 minutos. Uhum. Tô perguntando aqui. Já saiu dois, eu nem vou mexer. Tira outro. Então, Codu? Vamos,
Esse já vai vir. Volta agora. Vai, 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 vai
2x1, pô, só vai ser. Ô, Maria! Vai segurar aqui! Isso aí! Vai entrar e já vem de volta, já! Que só saiu pra fora, o já tá ok! Professor, ó! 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 Vai tomar no cu, caralho! Vai, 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 vai
Renato. Arthur, tem que voltar agora, tem que voltar. Se você conseguir até em inglês. Boa, solta isso aí, só. Solta isso aí, pode pôr um pouquinho pra trás. Briga, solta isso aí, meu. Tu, de primeira ela, tu. Trabalha, mano. Mano, a hora que der, tá. Leandro, trabalha do seu lado, pô. Vai, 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 vai
É. É quando a gente vai gravando, aí é com esse aqui mesmo. Eu achei que ele ia estufar o goleiro. Não, você fica na boca. Vem, Purga, vem, Purga, vem! Vem aqui, ó! Ei! Fica com o cabelo pra lá? Obrigado! Toca! Vem,
Vai passar de ovo, vem, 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 vem! Por embaixo, por aqui, por lá. Faz inverte com o Thiago daí, faz do meio daí, o Thiago para a lateral lá. Vamos roubar essa bola, pesado, vamos roubar essa bola. Valeu, Thiago! Calma, para aí, vai, calma, para aí, vai. Bora! Vai, foi muito bem, velho. Acertou um, Paulinho tirou, foi bom? É 2 minutos, né? É 2 minutos amarelo, né?
Eu acho que não tem tempo, pra amarelo não tem tempo, eu acho. Eu acho que fica fora da gente. Aqui acho que não, aqui geralmente não. Não sei se nesse agora, pra esse específico. Se eu não me engano, acho que tem. Eu acho que não. Oi, Zé. Eu acho que sai e fica 2 minutos fora. Dá pra perguntar pro Zé, o Zé acho que vai saber certinho. Vou marcar aqui, daqui a pouquinho eles trapelem. É, o João é o Zé. Um dos dois vai saber. Hein, Zé? O amarelo tem. O amarelo é 2 minutos? 2, né? 2? Ah, nem sei agora foi colocado, né? É que a gente tinha, tem a dúvida. Ah, tá, fechou. Ah, não, tá certo. Eu realmente não tinha antes, eu tenho que fingir. Geralmente eles entram, mas às vezes não pega o peito. Uhum. Ô, William, já era do Valeu. Tá no pé, William. Ô, virou meu pé. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Vai firme, moleque. Põe o pé, vai embora. Cadê, Thiago? Boa! Vai falar, ei Juliano, hora que der. É, pastera, pastera. Dá pra acabar, né, agora que ele entrou. Zagueiro, Júnior, firme, não deixa o Everson jogar. Vamos junto, Paraíba, vamos junto. Pode ser o Bruno, né? Vamos só ficar para trás? Aí, valeu. Thank you.
Tá 2 minutos. Acabou, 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 acabou. Calma, Paraíba. Tá só ali atrás, Leco. Boa, Leco. Olha a luta, Cleitinho. Leco, tá sozinho, Leco, tem ninguém. Vem, Leco, vem. Vai, Leco. Boa! Lateral! Vem! Depende, pra quanto? Pra quanto? Tá quanto? Boa, Bernardo! Aqui também tava errado. Esse, quanto deu? 3? 2? 2? Ah, certo. Aí tá certo. Eu vou dar no que esse Felipão aí, cara.